Olá, amizade linda. Olha aqui, Claudinha, passando hoje pelo canal. Pessoal, vou fazer aqui uma receita de um bolo de banana, tá? É um bolo super saudável, rico em fibras, né? E quem gosta de banana, ó, vai adorar aí essa receitinha. Então, ó, vou começar aqui a preparar a receita. Aí, em primeiro lugar, coloque o seu forno para pré-aquecer em 180 graus. Aí uma bananinha bem madurinha, pode ser prata ou nanica. Mas bem madurinha, porque aí vai dar um gostinho bom do açúcar da banana, né? Da frutose da banana aí. Três, ó, pra fazer a massa, três já é o suficiente, tá? Aí você vai ter que amassar essa banana. Aí eu tô usando aqui um espremedor de batata, que aí facilita, né? Mas pode ser com garfinho também. Quem quiser cortar em rodelinha, também já ajuda. Eu adoro esse cheirinho aí de banana, muito bom. E às vezes a gente compra banana e depois fica lá na fruteira, né? E às vezes compra em quantidade maior que não dá conta de ficar comendo. Aí pelo menos dá pra aproveitar e fazer esse bolo aqui, ó. Bolo de banana existem muitos aí pelo canal. Só que nunca é igual um ao outro, né? Sempre tem uma coisinha diferente. Ó, amassadinha. Aí aqui, ó, agora você começa a colocar o que você gosta, tá? Vamos de especiaria, vou colocar aqui um pouquinho de canela. Mas se você não gosta, não precisa colocar. Pessoal que tem pressão alta, cuidado com a canela, tá? Porque ela estimula a pressão ficar alta. Ó, um pouquinho de essência de baunilha. Aí eu vou colocar também uma pitadinha de sal para realçar o sabor doce aqui, ó. Que o sal, ele estimula, né, a receita a sobressair o gostinho doce, né? Deixa eu ver o que mais que eu vou pôr. Aí, como eu quero que o índice glicêmico dessa receita não seja alto, apesar da banana, eu vou adicionar ovos. Mas tem receitas de bolo de banana que tem algumas que não vai ovos, tá? Mas essa aqui eu vou colocar já de propósito, para não subir o meu índice glicêmico. Eu vou colocar aqui, ó, três ovos. Porque se você for diabético, você pode comer carboidrato, mas desde que tenha proteína na sua alimentação, entendeu? Então, ó, vou misturar agora esses três ovinhos aqui. E é bom também para diabético essa receita, porque vai ter a fibra ali do farelo de aveia. O farelo de aveia é melhor do que a própria aveia para os diabéticos, tá? Porque o farelo, ele tem mais fibra, né? E aí não sobe aí o índice glicêmico. Então, ó, pode comer esse bolo aí sem medo, porque vai dar tudo certo. Aqui, ó, que eu tô colocando, essa xícara aqui, ela tem 250 ml, mililitros. Vou colocar aqui uma e vou ver se vai precisar colocar mais.
misturando. Agora, se você não tem diabetes, tal, tá tudo certinho. Se você quiser adicionar aqui umas 2 a 3 colheres de açúcar, você dá isso aí a gosto, tá? Ou se a pessoa quiser colocar umas uva passa ou um pouquinho de adoçante, pode colocar também. Ó, aqui já estaria bom. Mas como eu vou querer um bolinho assim um pouquinho maior, eu vou colocar aqui, ó, 1/2 xícara de coco seco ralado, opcional, tá? Aí misture bem. Tá vendo, ó? Num com bolo de banana é igual ao outro. Aí, ó, pode, se você achar que tá meio durinho, pode colocar um pouquinho de leite vegetal. Esse aqui é o de coco, ó. Só um pouquinho pra dar uma textura aqui, uma melhor aqui, ó. Aí, continue misturando. Aí agora o fermento químico, eu vou colocar aqui, ó. Opa! Ó, 1 colher de sopa rasa. Aí mexe bem. Tirar essas coisinhas daqui já para abrir espaço, que eu quero pegar aqui essa forma. Pega uma forminha de 20 centímetros, essa aqui tem 23 de comprimento por 20 de largura. Deu uma passadinha ali de óleo vegetal. Pode ser uma forminha redonda ou retangular, ou aquelas que é de para fazer bolo é, ai, como chama aquela forminha, gente, quadradinha, que as pessoas, bolo inglês, né, que dá para fazer pão também, pode ser aquela também. Aí, ó, eu vou fazer a montagem assim. Eu vou colocar uma parte da massa aqui, ó, metade. Mas aí você monta aí como você quiser, tá? Aí eu reservo aqui. E agora aqui nesse outro restante aqui da massa, eu vou colocar, ó, um chocolate em pó 50%. Ó, eu já sei no olhômetro, 2 colheres. De sopa. Aí vai misturar. E aí, tá gostando da receita? Ó, não esquece do meu like, hein, pessoal? Não esquece de... Ó, bate a mãozinha aí no joinha, que eu vou ficar muito feliz. Aí pega aqui a forma, aí despeja aqui, ó. Não se esqueça, hein? O meu bolo só tá adoçado aqui com a banana,
Não precisa você fazer desse jeito. Pode adoçar a gosto, tá bom? Você é dono da sua vida. Então faça o que é bom para você. Ok? Ai, que gostoso, né? Ser dono da própria vida, gente. Isso é maravilhoso. Tem que ficar seguindo regras, né? Ai, gente, a vida é uma só, né? Às vezes a gente fica numa sofrência, né? Vou ter que fazer o que os outros falam, o que os outros querem. Ai, os outros, os outros, os outros. E eu, né? Não é não? É, não precisa responder, responde pra você. Às vezes não dá pra falar, né? É, mas responde aí, ó. Então, ó, faz o que é bom pra você, gente. Pode comer açúcar? Come. Não pode? Não come. Mas dá pra adoçar de outra forma? Adoce. Ah, não quer? Quero ir no amargo mesmo? Vai no amargo. E vamos ser felizes, gente. Não é porque tanto mimimi, né? Aí, ó, tô colocando a bananinha aqui pra ficar com uma aparência bonitinha. Não fica aquilo, né? Ai, tem que colocar em todos os lugares aqui, porque senão fica. O seu tem banana e o meu não tem banana. Uma casquinha aqui, ó. Então vamos pôr em todos os cantinhos. Eu gosto bem bananudo. Ah, gosta de mais canela? Divirta-se. Pode pôr canela. Quer colocar aquelas castanhas? Também tem seu valor. É, raspinha de chocolate. Gente, dá pra brincar bastante aí, ó. Tá vendo que receita incrível? Que dá pra você, ó, tipo assim, fazer várias formas da mesma receita, ó. Aqui eu tenho umas lascas de amêndoas, ó, o restinho, ó. Então vamos aproveitar. É opcional também. E a castanha ajuda também a baixar o índice glicêmico da receita. Que show! Ah, gosta de cravo em pó? Pode pôr também. Eu até tenho ali, mas hoje eu não vou colocar não, porque tá muito calor e o cravo ele é termogênico, né? Vai me dar calor. Então, deixa assim, ó. E aí, pessoal, gostaram? Agora, o forninho já tá ali pré-aquecido. Deixa eu dar uma arrumadinha aqui. E é só colocar lá no forno. Aí, pessoal, outra dica. Como a forma ela é retangular, ela assa mais rápido, tá? Agora, quando a forminha ela é redonda, ela demora mais, tá? Então, fica essa dica aí pra vocês também. E agora aqui, ó, o forninho tá aqui do lado. Hoje eu já fiquei aqui pertinho, ó. Então, ó, partiu o forno pré-aquecido em 180 graus. Simbora! Ah, amizade linda, o bolo é só em 25 minutos, ó, tá super soltinho. Aí eu vou desenformar. Mão de cozinheira não queima, tá? Mas se você não tem a prática assim, não invente fazer isso. Aí você despeja numa bandeja. Aí vai cair de ponta cabeça, aí você pega outra bandeja e coloca, tá? Ó, que lindão. E aí, gostaram? Tá bonito, né? Cheiroso. Vou até dar uma bater uma fotinha dele aqui, ó. Já pousou para foto. Agora eu vou cortar aqui um pedaço generoso para fazer a degustação. Tá fofinho, já deu para perceber aqui, ó, quando eu cortei. Ó,
Fica um bolo mescladinho, ó, duas cores, dois em um, né? Só que é de banana. E aí já virou com um bolo assim, ó. Olha só. Vou fazer vocês ficarem com vontade e ir lá pra cozinha correndo fazer a receita, olha só. Ó. Ó, abre a boquinha, abre, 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 abre. Gente, essa banana fica meio caramelada, que delícia! Um arraso, pessoal. Olha, façam uma receita porque vale muito a pena, tá? Só faltou o cafezinho. E aí, tem café aí pra arrumar um pouquinho pra mim? O meu ainda eu não fiz, ó, oh, vou chorar. Um beijo!